Na região do Vale do Mucuri, uma idosa morreu depois que foi atingida por um guarda-roupa dentro de casa. Ô, gente, meu Deus do céu, o caso foi registrado na cidade de Caraí. Mas ô, Fantônia, Fantônia, que evento esquisito é esse dentro de casa, Fantônia? Boa tarde pra você, amigo. Boa tarde, Nicomedes. Boa tarde a todos que nos acompanham pelo Balanço Geral. É isso mesmo, Nicomedes. A dona Maria Irene. Dona Maria Irene foi encontrada. Maria Irene Lopes de Souza, de 77 anos, ela foi encontrada morta dentro de casa, embaixo de um guarda-roupas. A Polícia Militar verificou essa situação e entendeu por bem acionar a perícia. E a perícia fez a avaliação do local. E o que constatou? Não foram indicadas nenhuma lesão que pudesse ser de morte violenta. E aí ficou a situação da seguinte definição, que possivelmente esse guarda-roupa caiu sobre a idosa que morava sozinha, com 77 anos, ela morava sozinha, por alguma razão esse guarda-roupa caiu sobre ela e por ela morar sozinha, não houve tempo, não houve quem socorresse. E o detalhe é que ela mora perto dos parentes, mas ninguém ouviu o barulho, ninguém prestou atenção nesse detalhe. Então a polícia liberou o corpo como sendo morte não violenta. Mas aí, Nicomedes, fica um alerta às pessoas que têm um idoso, que mora sozinho, que mantém uma vigilância. E, infelizmente, às vezes é impossível por conta das questões das necessidades de cada família. A gente não vai entrar aqui no mérito da questão, mas há essa necessidade dessa verificação. Veja bem, um guarda-roupa, então às vezes as pessoas têm que verificar também, não só a guarda-roupa, mas outros objetos dentro de casa para facilitar o deslocamento, para evitar até mesmo a queda da própria altura. Queda da própria altura, como tecnicamente é chamado pela polícia, é aquela situação que a pessoa escorrega e cai. Então, um tombo dentro de casa, uma queda dentro de casa, pode provocar a morte de uma pessoa idosa. Então, que as pessoas observem, verifiquem a segurança interna do imóvel onde o idoso mora sozinho, ou mesmo que não more sozinho, para evitar esse tipo de situação, Nicomedes. Fantônio, sobretudo esses... Quando se trata de móveis, aquele mobiliário mais antigo, né? Cujas madeiras eram mais maciças, né? Cair a pancada realmente traz um trauma muito grande que pode provocar a morte, né? Obrigado, Fantônio, por sua informação.